Que imoralidade. É o que eles acham melhor. É para não se confiar em mais ninguém. Eles chegam no dia das eleições, não sabem quem votar. Parecem todos anjinhos. Olha, não, Raimundo. Ele é desse terreiro ou é do Coronel Afonso? É um coitado. Tanto faz pra lá como pra cá. Ô, seu delegado, o senhor também gosta de política? Eu sou neutro, não tenho partido. E o senhor, sapato, por que que não se candidata? Eu voto no senhor. Não gosto de política. Vai muito bem. Aí, ai que pouca vergonha. Foi só falar em abertura e tá começando tudo de novo. Olha lá, já estão saindo com os pacotes lá de dentro. Seu Libório tá comprando todo mundo. Desse jeito ele ganha eleição. Seu Afonso vai perder, ele é pobre. Esta cidade está perdida. É só terreiro, macumba, brigas, inimizade pra todo lado. O senhor pensa que nós temos vontade de votar? Nós não temos vontade de votar, não. É que é obrigado. Agora, só o governo falar assim, não é obrigado votar. Ah, nós fazemos um feriadão e vai pescar. Pode ser. Pode ser não. Nós tá desiludido pra esses candidatos. Antes da eleição, lava até nossa cueca. Depois, a gente precisa do danado. A gente chega lá, vê aquela tarde de secretário e fala que ele tá de reunião, reunião. Essa conversa de reunião é uma mentira que, olha, já... É. O que falta é a fé. A fé ajuda muito. Jesus precisa voltar. Ah, Jesus precisa voltar, mas tem que voltar de um jeito muito especial. Que se não do jeito que o povo tá, vão tacar ele na cadeia como refém e vai fazer ele soltar todos os pecadores do inferno. Isso é uma indireta, senhor Raimundo? Não é nada. Ó, do jeito que as coisas estão, o senhor vai ver. Olha aqui, o exemplo, a inhação do Céu Pinto. Seu Pinto ficou doente, caiu de cama, tá lá em ação passando miséria. Vê, seu Libório, agora manda algum mantimento pros dois. Cuidado, Raimundo. Nem toda verdade pode ser dita. Quer ver? Ô, seu Libório, não dá pra você arrumar um pouco de mantimento pra me levar lá pra casa do seu Pinto? Ele tá muito mal. Pra quê? Ele está de cama, não vai poder votar? Mantimento, Raimundo, só pros eleitores. Tá vendo? Ele tá com a razão. Não vota mais, porrete nele. Vem, com licença, hein, com licença. Ah, fiada. Amanhã vou trabalhar.